Bem-vindos a Toca Livros! Você ouvirá agora um trecho deste audiolivro. Antes de continuar, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para acompanhar todos os lançamentos e novidades. Vamos juntos dar vida aos nossos livros preferidos. Tudo no universo é energia. Tudo está vibrando. O mundo material é uma ilusão dos sentidos, um holograma que reflete o todo. Você possui um poder inerente a todo ser humano. Ao seu redor existe um campo eletromagnético que emana ondas elétricas e magnetiza ondas similares, materializando coisas, pessoas e situações na sua vida. Através de pensamentos e sentimentos, você cria o seu mundo exterior. Se vibrar amor, o amor retornará até você. Se vibrar gratidão, terá mais motivos para ser grato. Esta é uma das leis do universo. Não é misticismo, é pura ciência. Seu mundo exterior é um reflexo exato do seu mundo interior. Se deseja viver uma vida extraordinária, quebre seus paradigmas e reprograme sua mente. Mude seus pensamentos, vibre em alta frequência e sua realidade refletirá estas mudanças. É uma ciência exata, pode confiar. Deus, ou como queira chamar, não está lá fora. A centelha divina está dentro de você. Este é um poder inato, uma força que foi escondida de você por milênios. O momento de acordar o gigante interior chegou. Você não precisa de nenhuma permissão especial para despertar a divindade criadora de mundos. Tome posse de si e mude sua vida. Deixe a centelha vir à tona e permita que o divino se expresse através de você. E por você. O universo está em você. Para este universo, só existe você. Ele não sabe quem é o outro. Você é o centro do universo. E, como um pai amoroso, ele já concedeu tudo o que você mais deseja. Gostou do trecho do audiolivro? Então, acesse nosso site e baixe gratuitamente nosso aplicativo disponível para Android e iOS e ouça hoje mesmo a versão completa da obra. E não se esqueça de deixar seu like, comentar e se inscrever no nosso canal. Toca Livros trazendo vida a seus livros.